porta-retrato digital da Kodak. Muito bonito, muito prático, que pode ter tanto essa aparência mais clean, quanto a aparência mais clássica, num display de LCD de excelente qualidade. Você tem todos os controles invisíveis colocados aqui na borda da tela. Com apenas um toque, você aciona, podendo alterar entre várias formas de transição entre as imagens, se será aleatória, sequencial, o tempo de transição entre elas, escolher diretórios diferentes dentro do seu cartão de memória ou do pendrive que você vai colocar com as fotos na memória dentro dela. Vou mostrar a parte de trás dele, que é onde você nota que ele é diferente dos outros. Ó, facilidade, são o fecho clássico para porta-retrato, e você retira a moldura e deixa ele ainda com aparência mais moderna, mais clean. Aqui ainda na parte de trás, você tem esse pé, que é retirável, e pode ser colocado com ela com o porta-retrato em pé ou com o porta-retrato deitado. Da mesma forma, ele pode ser preso na parede da sua casa, com as perfurações para colocar em pé, aliás, deitado nesse caso, ou em pé. Aqui nessa ponta, são as entradas de memória. O cartão de memória pode ser o próprio cartão que você usou na sua máquina fotográfica e a entrada USB, para que você possa colocar o seu pendrive e exibir todas as suas fotos. Fácil. Tudo melhora. O porta-retrato melhorou também.